Neste dia eu recito, plena de honra, respeito e admiração, ilumina-se todo o céu para celebrar do Filho de Deus o nascimento, seja por todo o mundo, seja em todo o nosso dentro. Vamos anunciar com ardor e rito tudo o que o Cristo fez e faz para nos salvar. Sim, é perfeito, mais que certo, disto não duvido. O Cristo veio ao mundo para nos despertar pela nossa remissão. Momento santo, enternecimento, que nos emerge lá do fundo de nossos desvios, receios, medos, pensamentos. Vamos anunciar com ardor e rito tudo o que o Cristo fez e faz para nos salvar. Em uma manjedoura, Mãe Maria e José, o escolhido, cuidaram e protegeram com todo amor, força, fé e oração a Jesus, a quem sempre coube o ofício de tudo transformar pela luz do amor e discernimento. E assim, todo o seu rebanho cuidar, para que nenhum se perdesse no vale fundo ou se desnorteasse pelo vento. Vamos saudar com ardor e rito tudo o que o Cristo fez e faz para nos salvar. Vamos nos despir do mundano, nos vestir do único traje real que é o amor, desejando bilhões de natais por todos os seus vindouros anos, em seu viver por este mundo descomunal. Jesus te sustenta, te alimenta, te fortalece, seja no sofrimento e na dor, pois Ele sempre é, foi e será todo amor. Feliz Natal, irmãos e irmãs, segurando suas mãos e vocês a minha, e todos juntos construímos um imenso cordão de pontos de luz, feito uma imensa árvore de Natal, o planeta Terra, rodeando-a milhões de vezes, milhões de vezes, milhões de vezes, feito reluzentes estrelas piscantes, anunciando o Natal para todo o universo. A décima seria o que gostaríamos de ter feito, mas o Natal é o mais simples de tudo e o mais complexo. Não basta querer criar magias em palavras, se Jesus nasceu em uma manjedoura, há de ser singelo, pois este representa o belo. Amado irmão Jesus, Feliz Natal. Amado irmão, amemos uns aos outros, como Ele sempre nos ama, amou e amará. Feliz Natal.